Bom dia, meu povo. Faz horas que eu não faço uma live aqui. Como que vocês estão aí? Começando uma live e tem gente que vai chegar daqui a pouco aqui. Eu tô chegando alguém aqui, chegando um cliente ali, eu já. Aí eu vou lá atender. E aí, sejam bem-vindos. Marilene, Hélio, Thiago Melges. E aí, pessoal? De que lugar você está me assistindo? Assistindo essa live? O Matheus. Tia Cron. Tia, tinha cara de cada nome que não dá para entender. Hélio. O grande Hélio. É o Pio. Edgar, Gilda, Aldo Félix. Ó, o Hélio lá de São Bernardo do Campo. São Bernardo do Campo. A gente, quando vai lá para Barretos fazer os retornos lá do meu filho. A gente passa por tanta cidade, meu Deus do céu. Em São Paulo é assim, numa passada assim, você passa num monte de cidade pequena, né? Aquelas cidades do interior, é muita, muita cidade, né? Pessoal, vocês que estão chegando aí agora, se você puder pegar essa live aqui e passar ela para umas três pessoas. Dá para você pegar esse aviãozinho aqui do lado, ó, e você manda para umas três pessoas, se você puder. Você vai estar me ajudando a divulgar essas, divulgar o meu canal aqui, meu Instagram, né? Vai estar ajudando a divulgar meus trabalhos. E essa live aqui hoje eu quero falar hoje com vocês sobre quatro pontos. Quatro pontos relevantes para você que quer trabalhar, que quer empreender, né? E eu quero falar sobre quatro pontos. Então vai ajudar algumas pessoas, vai ajudar várias pessoas aí que têm interesse de trabalhar, quer empreender. E principalmente no ramo do artesanato em couro. E eu vou te falar por que o artesanato em couro é uma das áreas nobres para você trabalhar, uns nichos nobres, né? Se você puder divulgar isso aí para mim. Tô aqui. Vou finalizar agora esse case aqui. Não, case é uma carteira para celular. Ontem eu montei ela, finalizei ela, acabamento de borda. E agora eu vou costurar, tô costurando ela aqui agora. Qual a diferença entre a cera do mestre e a cera júnior? Ó, vamos falar da cera júnior. A cera júnior, eu uso ela em praticamente tudo que eu faço aqui. A cera júnior, ela é para hidratar o couro, né? Você faz uma peça, por exemplo, isso aqui é um pré-cartão que eu fiz agora. Eu nem lancei, eu vou lançar ele talvez agora à tarde. Você vai. Terminou a peça, assim, por exemplo, principalmente as que você pinta, né? Você pintou, tingiu ali. Aí você passa ela, cera hidratante júnior. Passa todinho na flor do couro, né? Ela vai hidratar o couro, vai realçar a cor e vai proteger mais o couro ali, o acessório que você fez, né? Vai deixar o couro mais macio, vai dar um cheiro legal, um aroma legal. E ele impede de entrar, por exemplo, suor e água. Às vezes, se você jogar água, a água não vai entrar dentro dele. Ele vai conservar a pele. E essa cera hidratante júnior, você pode passar ela a cada 4 a 5 meses em qualquer peça aí que você tiver. Se você quiser passar no banco do seu carro, você pode passar também. Tá? No banco, no volante. Então ela vai proteger. Agora a cera do mestre. O que é a cera do mestre? A cera do mestre, ela é um produto para poder dar acabamento. Ela não é para hidratar, ela hidrata também. Mas é o principal objetivo dela
É para poder dar acabamento de borda, né? Brunir a borda, o carnal do couro aqui, a flor do couro, ela dá um brilho. Já essa a cera Júnior não, a cera Júnior é para só para dar aquela hidratada, dar uma maciez no couro, né? Então a cera do mestre é para dar esse toque final aí, dar um brilho nela, né? Tartô, artigos em couro. Bom dia, Beto. Bom dia, turma. Ele mandou aí. Seja bem-vindos aí, meu povo. Edmilson, bom dia. Salve. Salve, Maria. Colocou ali. Católico. Cristão católico. Pessoal, vamos lá. Quando você quer empreender nessa área, né? As pessoas me perguntam o que elas devem fazer para poder empreender na área. Elas perguntam, eu vou trabalhar. Bom dia, primo. Ó, o Marcelo Freitas. Ô, Marcelo, você tá aí na Espanha, campeão? Espanha, parece que você tava, né? Esses dias o seu pai veio fazer uma calçada aqui para mim, aqui, o tio Guino. E ele tava falando que você tá fora do país, né? Vamos lá, pessoal. Primeira coisa quando você vai, que você precisa para poder empreender. E vamos falar de empreender na arte do couro. E eu vou te falar depois por que que eu escolhi essa arte. Por que que eu escolhi essa área, tá? Eu já fiz várias coisas, já trabalhei. Eu só não vendi droga e não me prostituí. O restante eu já fiz de tudo. Eu já vendi de tudo, cara. Eu já fiz de tudo. E eu vou te falar por que que na área do couro deu certo, tá? A primeira coisa, pessoal, você precisa escolher uma área. Qual que é a área que você vai trabalhar, né? No caso do couro aqui, qual que é o nicho que você vai escolher, né? Você precisa escolher qual que é a área que, o que você mais gosta no artesanato em couro. Você precisa pôr isso no papel. O que você mais gosta? Ah, eu gosto de fazer bolsa. Eu admiro bolsas, eu olho lá aqueles sites, eu entro lá no Pinterest, eu fico babando aquelas bolsas, eu fico babando naquelas pulseiras de relógio, nas carteiras. Vê o que você gosta. E aí pronto. Escolheu? Então tá bom. Agora você vai ter que fazer por onde para poder começar nessa área, né? Você primeiro escolheu o produto, né? Eu vou trabalhar com couro, né? Com couro e com esses nichos aqui. E o segundo, você precisa ter um foco. Eu lembro que quando eu comecei lá atrás, em várias áreas, eu não tinha um foco, pessoal. E hoje, uma das maiores dificuldades das pessoas é ter um foco. Elas ficam dando tiro para tudo que é lado. É lógico que chega uma hora, por exemplo, hoje eu tenho, né, depois de 9 anos que eu trabalho com couro, né, agora ano que vem vai fazer 10 anos, eu comecei só com pulseiras, certo? Comecei nesse nicho de pulseiras e colares. Foi quando eu comecei a fazer o meu nome. E aí começou a surgir os pedidos de carteiras, bolsas, eu fiz algumas bolsas, né? Começou o pessoal a pedir cintos, coldre para arma, bainha de faca, e começou o negócio a fluir. Mas o primeiro eu comecei a investir o meu tempo ali para aprender a fazer, né? Fui aprendendo, fui fazendo, e aí eu fui. Sempre focado ali em fazer um produto de qualidade, porque hoje não adianta você só pensar em trabalhar nisso aqui para poder fazer dinheiro, porque se o seu foco principal é fazer dinheiro, você está na área errada. Você pode ter certeza que você não vai ter sucesso. Mas Beto, a gente não trabalha por dinheiro. Não, você trabalha para resolver um problema. Você trabalha nessa empresa que você está aí hoje para resolver o problema dessa empresa. Essa empresa tem um problema e você entrou ali para resolver aquele problema, para solucionar aquele problema. E quando você resolve aquele problema, no final do mês, lógico que você vai ter o din-din. Então o seu foco não é dano, o seu foco é resolver primeiro o problema, depois a consequência é a plata, né? É o dinheiro que vai chegar no seu bolso. Então o primeiro passo meu foi fazer um negócio de qualidade. Sempre eu foquei em fazer um negócio de qualidade. Eu falava, cara, eu quero ser
Na minha área eu quero ser o melhor. Isso é ser arrogante? Não. Não é ser arrogante. É querer ser algo que você. É querer ser algo bom, cara. É querer ser alguém melhor na vida. Porque mais ou menos tá cheio. Mais ou menos aí no mercado tem um monte. Agora, de qualidade, fazer algo de qualidade é poucos. Eu brinco com o Claudião que trabalha comigo aqui. Eu falei, cara, olha que top essa pulseira. Eu tenho certeza absoluta que nessa rua aqui ninguém faz outra igual a essa. Eu brinco com ele. Você tem que ter essa visão, não é ser arrogante, é você reconhecer seu produto, reconhecer o que você faz de bom, entendeu? Outro dia atrás eu estava vendo um brasileiro que morou muito tempo fora do país. E ele contando, lá nos Estados Unidos, ele morou nos Estados Unidos. E ele contando que aqui no Brasil tem uma falsa modéstia, uma falsa humildade. Não. Ah, não, meu produto não é tão bom assim, não, tem outros melhores. Fica aquela, cara, não, o meu é bom. Meu produto é top, olha aí. E tem que ser mesmo, você tem que ver que é bom, mas você tem que fazer ele ser bom, né? Você tem que fazer o seu produto ser bom, você tem que focar em uma qualidade fora do comum, né? Em todos os aspectos. E pronto, aí as pessoas vão reconhecer isso. Os seus clientes vão olhar e vão falar, cara, que tremendo isso aqui, que top, nem parece que foi feito aqui. Tem gente que às vezes fala isso, né? Então, o seu foco é fazer um negócio de qualidade, tá? Fazer um produto de qualidade. E aí, pessoal, quando eu comecei, só comecei com essas pulseiras, e aí surgiu os outros produtos, né? E aí, por causa da área que eu tô, surgiu os cursos, né? Surgiu hoje as ferramentas, hoje eu também trabalho com ferramentas. Algumas pessoas podem pensar, bom, ele tá dando tiro pra tudo que é lado. Não. Chega uma hora que você cria um alicerce no que você tá, na área que você tá, e aí você começa a surgir outras oportunidades naquele mesmo ramo ali, né? Que vai acrescentar naquele ramo. E aí você consegue fazer o negócio andar. Agora, no começo, se você quer atirar para tudo que é lado, quer fazer de tudo, acaba no final você não fazendo nada, tá? Então, você precisa escolher um produto que você vai fazer, uma área que você vai trabalhar e o produto, né? Os produtos que você vai trabalhar, né? E ter o foco. Ter o foco naquilo ali. Senão o negócio não vai andar, pessoal. E eu, por que que eu escolhi a área do couro? Por que que eu escolhi trabalhar com couro? Porque o couro, pessoal. Porque o couro, ele é um produto nobre, tá? Um produto nobre que nunca vai, ele é atemporal, ele nunca sai de moda, né? Ele é super valorizado. Quando você vai vender um produto, ele tem couro, ó, isso aqui é um detalhe de couro. Ó, isso aqui é couro. As pessoas, elas pagam mais, tá? Grande abraço, Newton. Então, o produto em couro, ele é alto padrão, ele é elitizado, tá? Então, é isso, pessoal. Você precisa escolher o primeiro produto, focar qual que é o foco que você quer e aí você vai para frente, beleza? E aí, o terceiro, pessoal, uma outra coisa que o pessoal peca muito, eu vejo gente trabalhando já há anos na área e elas estão fazendo sempre as mesmas coisas. Você vê que não evoluiu em acabamento, não evoluiu em ideias ali, ela não evoluiu em qualidade, tá ali o negócio sempre na mesmice, né? E aí elas me perguntam, Beto, por que que eu não estou conseguindo vender o meu produto? Por que que o meu produto não está saindo, Beto? O meu produto ele está encalhado, por quê? Aí você olha lá, olha aqui, precisa melhorar nisso aqui, melhorar nisso aqui, ó, essa costura não tá boa. Esse acabamento de borda tá deixando a desejar, né? Esse couro aqui não é o adequado para esse produto. Então a pessoa ela não investiu em conhecimento. Ela não investiu na área que ela tá para poder o negócio ficar bom. Você vai montar um restaurante. Se você for mais um ali, mais um que faz arroz e feijão, todo mundo faz arroz e feijão. Todo mundo já faz um arroz e feijão. Um arroz e um feijão e um ovinho frito. Todo mundo faz algo diferente ali. Coloca uma cerejinha a mais naquele produto, naquela comida. Faz algo diferente.
Você está trabalhando com artesanato em couro. Nós estamos aqui no artesanato em couro. Vê o que que as pessoas gostam. O que que as pessoas estão pedindo? Qual que é a. O que que o mercado tá com necessidade aí? Então é isso que você vai ter que fazer. Entende? Eu tô falando com vocês e olhando ali na frente que vai chegar um cliente daqui a pouquinho. Então você precisa investir. Então existe dois caminhos na questão de investir. Ou você vai quebrando a cara, vai fazendo sozinho, né? Vê, assiste alguns vídeos na internet. Tem vários vídeos na internet que vai te dar dica, que vai te ajudar. Mas muitas das vezes são ensinamentos vagos, não tem tudo ali. Se você quer mesmo aprender de uma maneira correta, você precisa investir. Investir em conhecimento, né? Hoje tem, se você quer trabalhar aí na área de roupa, tem cursos que te ensina a vender, fazer roupa, para você entender sobre moda. Se você quer comida, também tem. Se você quer trabalhar com couro, tem cursos para você aprender a trabalhar com couro, com artesanato em couro. Então você precisa investir, tá? Quando eu comecei lá atrás, eu não tinha tudo que vocês têm hoje aqui. Tudo. Essas oportunidades, vídeos dando dicas, vídeos, nossa, esse bate-papo que eu tô tendo com vocês aqui, não tinha, não existia isso aqui. Você viu os gringos falando, mas como que você entender? Não dá para entender os caras, a não ser que você fala a língua deles. E também não tem legenda, podia ter uma legenda aqui, né, no Instagram, seria bem legal. Então invista, tá? E uma outra coisa, o quarto ponto e o último. Depois eu vou parar para estar respondendo a vocês aí, quem quiser fazer pergunta no final agora. O último agora é ser resiliente, pessoal. Resiliente. O que que é o resiliente? Eu até anotei aqui, ó. É a capacidade de se recobrar facilmente, né? Reconhecer os erros, reconhecer que precisa melhorar, precisa crescer, né? Precisa dá um avanço, né? A capacidade de se recobrar facilmente, né? Ou se recompor facilmente, ou se adaptar à má sorte ou à mudança de tempo. Então você precisa ser essa pessoa resiliente, porque assim, as coisas não é fácil, o caminho não é fácil. As pessoas elas começam a entender uma área. Aí elas querem que as coisas sejam tudo fácil, pessoal. Tudo que vem fácil vai embora fácil. Tudo que vem assim, tudo de mão beijada, as pessoas elas tendem a não valorizar. Quando você, por exemplo, investe num curso, investe em uma área, você vai lá, você paga. Você valoriza quando você paga. Agora, quando alguém chega lá e paga para você, compra para você. Você muitas das vezes tende a não valorizar aquilo ali, porque não teve o seu suor, não teve o seu investimento, teve o investimento de outra pessoa, né? Então a pessoa ela acaba não valorizando aquilo ali. E você trabalhando aí, começando o um negócio, entenda uma coisa: as coisas não vai ser fácil, vai ter uns empecilhos, vai ter uns obstáculos. Hoje eu estou desfrutando de coisa assim na minha área aqui, que eu falo, cara, se eu tivesse desistido lá atrás. Porque eu lembro, quando eu comecei ali atrás, há 9 anos, teve algumas. A minha esposa não, minha esposa sempre me apoiou, sempre me ajudou, sempre falou, amor, vai dar certo, eu tô com você, tamo junto, somos uma só carne. E aí eu lembro que algumas pessoas falavam, cara, isso daí é um negócio que passa, essa moda aí de pulseira, pulseirismo. Isso aí uma hora vai acabar, Betão. Isso aí vai, investe em outra área, vai para outra coisa, vai trabalhar com cabeleireiro, vai cortar cabelo, vai fazer sei lá. Que isso aí acaba. Eu falei, não vai acabar. É uma área que tá crescendo, cara. Não vai, eu sei que não vai. E eu perseverei. Tive meu foco, eu sabia o que eu queria. Porque eu fiz várias coisas, pessoal. Eu trabalhei com espetinho na rua, trabalhei quase 3 anos vendendo espetinho na rua. Eu lembro que na igreja que eu congregava na época, eu fazia bastante aquela kafta, aquele espetinho árabe, vendia bastante ali na frente, mas não dava o lucro. E também dava um cansaço, um cansaço fora do normal, que eu falei, não, cara, peraí, tá certo isso aqui, eu preciso fazer um negócio que eu tenho prazer de fazer,
que eu tenho paixão de fazer. Isso aqui que eu faço hoje me dá paixão, me dá prazer nisso aqui. Eu não, como é que fala? Eu venho aqui, sento aqui e vou criar minhas peças. Ontem mesmo eu estava criando esses modelos aqui que hoje eu vou lançar. Tá? Depois eu vou fazer uma live, vou lançar isso aqui. Hoje, final da tarde, eu vou lançar isso aqui. Não vou ver o horário. Se vai ser agora no meio da manhã ou no final da tarde. Então assim, quando eu chego aqui na minha bancada e vou inventar, vou criar alguma coisa, ultimamente tá mais difícil de criar porque eu tô assim entupido de pedido, então você tem que fazer para entregar as encomendas dos clientes, né? Que são os produtos que eu já tenho aqui, já modelos para me fazer para eles. Agora quando eu vou criar, cara, aquela alegria que dá na alma, aquela alegria que dá no coração, não tem explicação. Não tem explicação, é maravilhoso. E eu percebi que foi a área que começou a me dar o retorno que eu precisava, né? Eu lembro que lá no começo, logo depois da minha esposa, que eu tava mexendo já com artesanato, logo depois a minha esposa já ficou grávida, e eu falei, meu pai, e aí, como vamos fazer? Eu trabalhava numa empresa que eu não tinha um faturamento bom, né? Não ganhava tão bem, ficava o dia inteiro de sol a sol com aquela minha motinha, a popzinha que eu tinha, correndo pra lá e pra cá. Ó, acabou a linha aqui agora, o que eu vou fazer? Vou ter que emendar ela. Mas quando eu comecei, né, focado, fazendo serviço aqui, muitas das vezes eu ficava até 2, 3 horas da manhã pra poder dar conta dos pedidos. Dar conta dos meus pedidos aqui. Aí chegou uma hora, pois eu quero contar essa... Eu vou ter agora umas oportunidades nesses dias aí que eu quero contar certinho. Tem um vídeo meu no YouTube que eu conto essa história tudinho, eu conto meu testemunho ali, como eu comecei na área. Eu tô agora aqui resumindo pra vocês, pra não tomar muito tempo de vocês aí, tá? Ô pessoal, cadê os likes que vocês estão devendo aí pra mim? Dá uns likes aí, pessoal. Esses likes aí ajudam o Instagram a divulgar essa live para mais pessoas. Vocês, quando assistem essa live aqui, sempre tem alguma coisa boa para vocês. Pode ter certeza. Vocês sempre estão ganhando alguma coisa. Eu não estou cobrando nada por isso. Eu só estou aqui servindo vocês. Então, quando vocês fazem, vocês estão ajudando o Instagram a me divulgar, tá? Olha lá, tá chegando. Chegou não, achei que chegou. Tive alguém que comentou alguma coisa aqui. Excelente, Beto. Dedicação. Dedicação e foco. É isso aí. Qual a alternativa similar ao Toconoli? Como a qualidade aproxima? É a cera do mestre, campeão. Cera do mestre hoje tá. Quem usa, quem já usou, né, o Toconoli e usa hoje a cera do mestre, eles falam que a cera do mestre não perde nada pro Toconoli, tá? Quem usa lá, tá usando os dois, vê que a cera do mestre, ela dá o brilho mais rápido, né? O brilho mais rápido e ela economiza mais, tá? Eu agora tô com esse aplicador aqui, ó, quem quiser depois, eu tenho para fornecer, tá? Eu coloco a cera do mestre aqui dentro, ó. E facinho, pessoal, tem esse... Olha como que é. E eu tô aplicando isso aqui. É, economiza mais, tá? Porque assim, ela tem 250 ml, né? 250 ml. E hoje ela tá saindo a R$120 a cera do mestre. Se eu não me engano, o Toconoli, ele é 120 gramas, né? E ele sai 170. É um pouquinho mais caro, né? Então você vai encontrar os obstáculos em tudo que você está fazendo, na área que você está fazendo, mas você precisa perseverar. Se você não perseverar no teu foco, né, não saber o que você quer, onde você quer chegar, pronto, ninguém vai fazer por você. Outro dia atrás eu estava conversando com uma pessoa, a pessoa tinha lá beirando uns 60 anos, a pessoa já tentou de tudo na vida, estava lá desempregado, estava sempre reclamando, sempre chorando e tudo estava ruim. Ah, Beto, eu vejo você falando aí e parece que é fácil e não sei o quê, mas vender não é fácil, fazer o produto não é fácil. Aí eu peguei e falei assim, quantas carteiras você já fez?
Fala aí pra mim, quantas carteiras você fez até agora? Quantos acessórios você já fez? Ah, Beto, até agora eu não fiz. Já fazia um ano que a pessoa já estava na área, ela não tinha feito. Ela estava só enrolando, procrastinando, não é isso? Então eu não sei se você está aqui nesse momento e você está procrastinando alguma coisa. Você precisa tomar um posicionamento logo. Porque o tempo passa muito rápido, pessoal. O tempo passa muito rápido. Esses dias eu tinha 18 anos, pessoal. Agora eu tenho 19. Estou brincando, agora eu tenho 41. Como passa rápido. Meu Deus do céu, muito rápido. E se você ficar aí só reclamando, você pode ter certeza que as coisas não vão andar para você. Você precisa ser um pouco mais grato, sabe? Você precisa ser um pouco mais grato, uma pessoa que seja um pouco mais positiva. Não importa a sua religião, não importa se você acredita ou não acredita em Deus. Você só precisa ser mais grato, cara. Agradecer porque você está vivo. Agradecer porque você está aqui assistindo. Agradecer porque você tem um celular. Agradecer porque você tem um serviço, porque você tem ideias, você tem saúde. Agradece. Porque enquanto você fica reclamando da vida, reclamando, ah, aqui não está certo, porque até agora eu não consegui. Você pode ter certeza que boa parte, uma porcentagem alta do que você não tem hoje é culpa de você. Sabe? É culpa nossa. Não é culpa do fulano, do ciclano, não é. É culpa nossa. A gente precisa tomar um posicionamento urgente. Aí, pessoal, ó. Finalizei. Isso aqui é um Crazy Horse lá da Leather F. Eu não sei que celular que é esse. Isso aqui é uma. O cliente deixou a capa aqui. Eu já tinha feito para ele, ó, há muito tempo atrás. Eu já tinha feito essa capa aqui, ó. Ó, tá vendo? Aí eu colo ela aqui, ó. E aí ela estragou já. Faz muito tempo faz uns 6 anos, 5 anos que eu fiz. Olha aí. E ela deu gás, desgastou bastante. Ela é uma capa carteira para celular. Você põe os cartões aqui, dinheiro aqui dentro, né? O documento. E aí eu fiz essa agora. O que que eu vou fazer agora? Eu vou colar aqui, né? Colar a capa aqui. E pronto, ó. E depois ela põe o celular. Aí fecha, ó. O que que vocês acharam? Fala aí pra mim. O que vocês acharam? Aí, ó. Serviço. Isso aqui, ó. Isso aqui eu fiz 220. É 250. Eu fiz 220 pro cliente. Mas eu encontro um lugar bem baratinho ali, Beto. Quando você aprende a valorizar seu produto, se valorizar, você vai ver que coisa boa. Pessoal, eu vou ter um tempo que agora vou estar respondendo vocês aí. Quem tiver alguma dúvida, tá? Obrigado, seu Rodolfo. Giovanni, obrigado. Ô, Giovanni, tá uma das minhas turmas lá. Você tá, acho que, no Carteira Fácil, né? Ou no Mestre do Couro. Que linda, esse forro é de. Não, esse forro aqui é de tecido. Isso aqui é um tecido, é. Cara, como é que é o nome desse tecido aqui? Não é o tafetá, não, cara. Quando você for lá no, no, na loja que vende tecido, você fala assim: eu quero aquele tecido pra forro de vestido, forro de terno. Aqueles tecidos lá, tá? Ó. Beleza? Olha outra carteira aqui, vou costurar também, ó. Opa. Você põe os cartões, dinheiro lá é aqui. Fica aqui, ó, e fica uma parte pra cá. Aí você fecha, ó. O cliente pediu e eu fiz. Eu já tinha feito já algumas dessas lá atrás. E o cliente viu e falou: Beto, eu quero outro dessa aqui. Quero uma dessa. Eu já acabei fazendo duas. Sempre faço duas ou três a mais, cinco. Porque fica como estoque aqui, né? Aí. Simples, né? Bem simples e funcional, né? Deixa eu costurar isso aqui, ó. Pessoal, agora dia
12 a 16 agora de setembro, nós vamos começar a jornada do artesanato, o artesão completo, tá? Então, como é que é? Jornada do artesanato em Couro, tá? E vocês são meus convidados. Ah, já tá costurado, tá? Eu costurei, nem vi que eu costurei. Esqueci de costurar. Costurar essa pequena aqui. Aí a gente vai trocando uma ideia aqui. Vão ser 3 dias, tá? Vai ser o horário, às 20 horas, o horário de Brasília. Já tem um link, você que deseja participar, tem um link aqui na bio do Instagram aqui. Depois vocês entra lá, tá? Esse cadastro é gratuito, tá? Para você participar comigo aí na jornada do artesão. Costura para ficar boa, você precisa de uma linha adequada e de um cinzel bom, tá? Eu tenho cinzel aqui, eu tenho 3 modelos de cinzel. Eu tenho cinzel tracejado. Tracejado que é esse daqui, ó. Ó, vem nessa caixinha. Vem com 10 dentes. Com 10, com um dente e com 2 dentes. E tem o cinzel furo redondo. Todos eles, esse tracejado aqui, ele é de 5 milímetros, tá? De um furo para o outro. Eu uso praticamente para todas as minhas peças, principalmente para as pulseiras de relógio. E aí eu tenho de furo redondo. Furo redondo eu tenho de 5 milímetros e o de 6 milímetros. Quem tiver interesse é só mandar um direct ali depois, ali, tá bom? Que assim que puder eu tô respondendo. Excelente fim de semana. Não vai ter pergunta, meu povo? Se tiver pergunta aí, eu tô aí, tá? Porque daqui a pouco eu não vou estar mais aqui, eu vou sair. Você que tá me assistindo aí, qual que é a... O que que você mais gosta de um artesanato em couro? O que que você admira nessa arte? Fala aí pra mim. A nossa jornada vai ser a jornada do artesanato em couro lucrativo, tá, pessoal? Vai ser dia 12 a 16 de setembro. Jornada do artesanato em couro lucrativo. Por que lucrativo? Porque é lucrativo. Porque é lucrativo. Esse mês que passou agora, só com um cliente, eu faturei mais de 10 mil só com um cliente. Só com o cliente, pessoal. Você vê a possibilidade e o mercado, ele é grande. O mercado, ele está super aquecido. E o mercado, ele não para. Ele está crescendo cada vez mais. Mas precisa de perseverança, né? Eu falei aquela hora ali, de resiliência. Você precisa continuar fazendo uma construção devagarinho, sem desespero, né? Sem querer meteu, como é que é, os pés pela mão, não é isso que é o ditado que o pessoal usa aí? Tem que ser devagar, indo um passo de cada vez. O problema é que muitas das vezes a gente já quer chegar aonde alguns já estão lá. Você precisa ir andando devagarinho, dando um passo de cada vez. E você vai chegar lá.
Pessoal, eu não tinha, eu sempre era. Essas qualidades eu não tinha. Eu não tinha foco, eu não tinha. Eu não sabia o que eu queria, né? Não tinha foco, não sabia. Qualquer coisa servia. E eu não era essa pessoa resiliente, eu não perseverava, eu não me inovava, eu sempre ficava ali, eu parava muito fácil. Mas chegou uma hora que eu entendi que eu precisava tomar um posicionamento. E as coisas começaram a andar de uma maneira diferenciada. Quando eu comecei a colocar esses fundamentos aí pra mim andar, sabe? Fala, Beto. Quanto está custando o vazador oval para pulseira? Aquele que são vários. Aquele lá me chama no direct, campeão. Me chama que eu vou te passar. Vou te passar os preços e fazer um negócio bacana para você, tá? Nessas lives assim, eu não gosto de colocar preço. Agora há pouco eu até falei da pulseira ali, mas eu não gosto de colocar preço. Porque essa live ela vai ficar aqui muito tempo. Entendeu? Aí amanhã. Amanhã eu subo o preço de lá e você, na live aqui, você vai falar, mas na live você tava falando que era tanto. Então, me chama lá no privado, beleza? Ó, a cera Júnior não dá para você brunir o couro, tá? Ela é só para hidratar. Se você quer passar na parte de dentro do couro ali, ela vai dar aquele. Ela hidrata. Depois que você passou a cera Júnior, se você for passar a cera do Mestre e tentar brunir o couro, deixar o couro lisinho, ela não vai ficar lisinho. Porque ele vai. A cera Júnior, ela é tipo um óleo, assim, parece uma manteiga, sabe? Quando você passa ela ali, ela impermeabiliza o couro. E aí quando você for passar a cera do Mestre, que ela tem água, ela é a base de água, né? Aí você vai ter problema. Tá bom? Conversando e fazendo, ó. Finalizei mais uma costura. Olha os likes, tô vendo like aí, hein, pessoal. Eu fico feliz quando eu vejo esses likes, hein? Esse coraçãozinho aqui, ó, do lado ali. Saiu meu. Caiu minha agulha. Eita. Isso quando a agulha cai no chão. Se tiver mais pergunta, tô aí, meu povo. Fala aí. Sábado eu procuro não trabalhar aqui no ateliê, porque trabalho de segunda a sexta, bem focado, sabe? Bem. Fazendo tudo certinho ali pra não deixar pro outro dia. Quando é sábado, eu gosto de tirar para limpar aqui o quintal, resolver algumas coisas aqui para fora. Mas aí hoje eu resolvi fazer essa live aqui. Bom dia! Quem que é? Campos aí, eu não sei como é que é seu nome. Gé alguma coisa? Gessé? Pessoal, finalizando aqui, né? Nós vamos finalizar a nossa live. Se tiver alguma pergunta, manda aí que eu vou estar respondendo você, beleza? Se você tiver interesse de comprar produtos, você já trabalha com couro, quer comprar óleo de mocotó, óleo de amêndoa, cera do mestre, cera júnior, vazadores, cinzel, linhas, tá?
Tenho linha número 3. Hoje é uma das melhores para você dar acabamento, para costurar suas peças aí. Me chama aí que eu vou estar te passando os preços, tá bom? Você que quer comprar acessórios, carteiras, bolsas, pulseiras para relógio, eu tenho o meu novo Instagram agora, tá? Que é Universo BC. Se você não tem, me segue lá. Universo BC. Fizemos agora o Instagram essa semana, já tem quase 100 pessoas já. Universo BC. Beto, sabe dizer quanto carteira deste modelo que você fez, rende uma peça do tamanho A4 no Crazy Horse? Quantas carteiras no tamanho A4 rende? Esse modelo aqui numa folha A4 vai dar para fazer aí umas 5 mais ou menos. Umas 5 dessa aqui. Umas 4 é umas 4. Coloca 4, 4 mais certo. Beleza? Ali a 3 tem quantos milímetros? Cara, ela tem 1 milímetro, um pouquinho menos de 1 milímetro, tá? Ela não chega a 1 milímetro. Você já viu minhas peças aí, as costuras dela? Todas foram feitas com a número 3. Aí você tira uma base aí, se fica bom, se você gosta. Às vezes dá pra você, se você tem a linha número 4, você pode partir ela no meio também, tá? Você pega, abre, isso aqui é a número 3, ó. Fica vermelho. Mas você abre ela, ó, né? E aí ela fica fininha, ó. Pode partir ela no meio. Dá um trabalhinho, mas fica bom. Quem ainda não me segue lá no YouTube, vai lá no YouTube depois, Beto Canto, tá? Para você acompanhar lá as novidades, tem vários vídeos de dicas, como usar ferramentas, como usar os produtos para couro, como usar a cera do mestre. Dá uma olhadinha lá. Tem muita coisa boa lá, beleza? Tô finalizando aqui mais uma. Três costuras, hein, pessoal? Terminar aqui e vou falar para vocês quanto que eu faturei com esses produtos aqui, ó. Já tá tudo vendido. Para você ver se compensa ou não compensa. Pronto, finalizei mais uma. Ó, 220, 150 e mais 100. Fazer dinheiro, meu povo, fazer dinheiro, porque as contas elas sempre estão aí, ó. Sempre elas estão aí, você tem que fazer grana.
dia 12 a 16 de setembro. Não esqueça da jornada do artesanato em couro, do artesanato em couro lucrativo, tá? Vocês são meus convidados. Tem um link aqui depois, aqui vocês entram aqui em cima. Vocês se inscrevem, ele é gratuito. E vocês participam lá comigo lá, tá bom? Abraço, meu povo. Deus abençoe vocês. Um excelente sábado, um excelente final de semana. Que Deus guarde vocês aí, prospere vocês, tá bom? Se vocês tiverem interesse em comprar os produtos para o couro, para trabalhar com couro, só mandar um direct para mim ali, tá bom? Aqui no Instagram. Abraço, meu povo. Ó, o Vitão chegou aí no final, Vitão. Chegou atrasado, Vitão. Abraço, meu povo. Deus abençoe.